Gente, eu havia feito um vídeo ontem, falando como que eu tomo propis natural com a água. Aí eu até escolhi esse vídeo porque não deu comercial, não deu muito bizu, né? Isso que eu tava com vestidinho aqui, né? Hoje tá mais frio, eu tô com esse conjuntinho, né? Que minha irmã me doou, a filha dela, já falei sobre esse conjunto, eu acho. A filha dela, umas roupas que não ia querer mais, aí ela perguntou se eu queria, eu tava lá. Ela falou, você quer isso? Eu falei, quer. E hoje eu já tô usando aqui, ó. Pra não desperdiçar muito próprio, porque na água desperdiça muito. Eu tô fazendo isso, gente, não é da minha cabeça. Da minha cabeça também, que eu acho que eu já até fiz isso antes. Porque fica mais docinho. Então, vocês aí que tem criança, tem muito parente que tem criança, lá no interior também, ó. Pra dar o próprio, você ter ele na água é difícil de tomar, viu, gente? Pus uma água para fazer o café, a garrafa já tá ali preparada. Ó, eu acho que eu pus muito bem, não precisa pôr esse tanto de mel não. Aí você pinga assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu costumo pôr só 20, 20, 15 a 20. Porque eu não sabia que na água desperdiçaria tanto própolis. Aí o moço falando, né, em um vídeo, que desperdiça muito própolis, realmente, porque o própolis, ele sobe e aquela nódoa que fica em volta do copo é o própolis, aí ele desperdiça, né? Aí a gente toma um pouco dele. Própolis é vida, gente. Pesquisem aí, gente. Nossa, se você soubesse os benefícios do própolis. Esse que eu compro aqui é R$ 15, um vidrinho desse. De 12 a 15. Tem um tal de própolis vermelho também. Dizem que é muito bom, esse eu nunca vi. Pra você que tem criança, pra fazer a criança tomar própolis, tem que ser assim. Aí você tem que lamber aqui, né? Ele não tem, ele não fica a noda dele aqui. Já no copo e na xícara fica. Ele desce. Nossa, tá caindo. Eu tô achando que eu tô emagrecendo muito, viu, gente? Eu tô assustada já. Eu não gosto de ter esses bandulacos de pendurado aqui, mas isso aqui é o que aperta a calça. Aí todos os dias de manhã, de vez em quando eu dou uma parada, eu tinha parado, agora eu voltei por causa do inverno, né? Que tá aí, o friozinho, hoje tá frio, daqui a pouco eu só vou na padaria voltar e calçar uma meia. Aqui já tá tudo limpinho, que eu lavei ontem, quem aí viu a live ontem? Eu lavei aqui, lavei a sala, mas lavei meia. Aí a minha irmã já até. Ela vende esse mel, ela até me deu esse, né? Eu falei que ia pagar, ela falou não podia ficar. Mas depois eu dou outra coisinha em troca. Porque ela não quis receber o dinheiro. Então, gente, cuidem, cuidem de vocês. Cuidem da sua família. A gente fica doendo. Então, vocês viram aí a maneira de fazer a criança tomar o própolis. Uma forma de amenizar aquele gosto ruim que tem. E uma forma de não desperdiçar, porque às vezes você pensa que está tomando própolis, fica tudo em forma no copo. Inclusive, eu tenho copos ali, tudo encardido, que não sai. Eu até deixei uma xicrinha, não encontrei ela ali, eu tenho uma xicrinha. Ela está lá no fundo, ó. Eu peguei essa hoje, mas eu não pus, né? Eu pus só a água. É uma xicrinha própria para tomar essa. Quando eu esqueço de pegar a colher, aí onde ele eu tomei na xicrinha. Fazer esse cafezinho. Não vou colocar minha mão nessa água. Essa hora da manhã nem é necessário, né, gente? Não é necessário. E eu ficar quietinha lá pra cima, trabalhando no WhatsApp. Gente, o número do WhatsApp tá lá bonitinho esperando vocês. Hoje tá bem mais friozinho do que ontem, que bom.
E tem gente perguntando que dia que eu vou gravar com a amiga, eu vou gravar com ela, gente. Nós vamos fazer lives juntas, nós vamos sair lá pra cidade para gravar vídeos, vamos gravar dentro de casa. Mas vamos ver como é que tá, né? Tem que entrar dinheiro da passagem, né, gente? Como é da passagem e a reserva, porque eu não viajo com dinheiro, eu não viajo com pouco dinheiro, não, só com dinheiro de passagem, não. Porque tudo pode acontecer, né, gente? Às vezes você pegar um táxi, às vezes você comprar um remédio. A gente não pode viajar com pouco dinheiro. E mas o que está entrando, eu estou comprando coisa para comer. Então, esse mês está muito fraquinho. Mês passado o WhatsApp foi melhor, embora esse mês, hoje ainda é 12, né? Eu vou voltar com os vídeos de menos minutos para eu vender os parques, né? Três vídeos, quatro vídeos. Aí fica bom para vocês, fica bom para mim, porque assim eu vendo mais e fica bom para vocês, que vocês paguem, vocês têm mais vídeos com preço menor. Vocês vão pagar menos por mais vídeos, né? Porque eu tava vendendo um vídeo só, individual, né? Com esse telefone melhor, que eu tô com ele, dá pra fazer isso. Porque o telefoninho branquinho, aquele velhinho, tem muita gente nele lá ainda. Ele tá com um número novo. Não tem vídeo nele. Ele é ruim pra enviar vídeo. O áudio dele não funciona direito, sabe? Aí eu vou voltar. A minha amiga, ela vende assim os parques. Ela vende também individual e vende quem quiser dois, três. Acho que é assim que ela faz. Bom, eu vou esquentar a goela. Aí eu não sei, gente. Tá dependendo de se nesse final de semana vender, né? Porque amanhã, hoje é quarta. Tá no meio de semana. Aí, porque dia 16 eu tenho um compromisso, 17 também. Aí, a partir do dia 17 já dá pra eu ir. Mas eu quero comprar umas sainhas lá, que ela falou que tem umas sainhas lá, R$ 25. Saia que dá pra gravar vídeo, que são bem curtinhas, e sair pra um passeio, usar dentro de casa. Eu adoro saia jeans, adoro, curtinha. Qualquer tipo de saia curtinha, eu não uso saia longa. Eu não vou falar que nem que me paga caro, né? Se um dia tiver uma festa e eu tiver de saia longa, eu tenho que ir. Mas pro meu dia a dia, não consigo, gente. Não adianta. Tem que ser daqui pra cima. Daqui até aqui eu uso. Aí as pessoas vêm jogar pedra. Uai, eu desde os 13 anos que eu uso saia jeans assim, ó, saia. A primeira saia minha foi brim, que eu cortei uma calça de brim que eu tinha, que eu ganhei, e fiz uma mini saia assim, ó, tourando, mas era linda. Eu mesma fiz com 13 anos. Então eu tenho isso de mim. A única lá em casa que usa roupa bem extravagante, só eu. As outras tudo gostam de roupa comprida, eu não. O café tá delicioso. Agora eu vou ali comprar o pão. Deixa eu ver se eu já fiz o cabelo, porque tem vezes que eu tenho que ficar olhando. Porque um dia, quando eu tava no portão, que eu passei a mão assim, que eu vi que o cabelo tava pra cima ainda.